Fala galera, meu nome é Gabriel Lorenzi do Grupo Dicas, a maior rede de blogs de viagem do Brasil. E hoje eu tô aqui pra falar pra vocês onde ficar em Punta Cana, um vídeo muito bacana pra te dar uma direção aí de onde ficar hospedado por lá, qual é a melhor praia, qual é a melhor região, se você fica num hotel resort tudo incluso ou não incluso, enfim, a gente resumiu aqui nesse vídeo as principais dúvidas que as pessoas têm quando planejam sua viagem pra lá. Então vão ser dicas bem rápidas, úteis e sem enrolação. Dá aquela curtida no vídeo, se inscreve no nosso canal que ajuda a gente de verdade mesmo e bora lá! Bom, Punta Cana é um destino aí que é o sonho de muitos brasileiros, é um lugar realmente paradisíaco, ele fica na República Dominicana, é uma ilha sensacional, é um lugar muito bonito mesmo, é uma viagem que a gente adorou e a gente recomenda muito que você faça. E a gente quer dar aqui uma ajuda que a gente teve muito essas dúvidas quando a gente foi fazer essa viagem, que é onde a gente fica, qual região de Punta Cana, se a gente fica num hotel legal, all inclusive, se a gente não fica no all inclusive, pega um pouco mais barato. Então a gente vai fazer um vídeo muito rápido aqui, tá gente? Com dicas bem rápidas e objetivas. Então, primeira coisa, Punta Cana. Nossa dica é, você tem que ficar em alguma praia, porque não tem tantos passeios. É diferente de Cancún e alguns outros lugares do mundo, que você tem vários passeios históricos, praias, lugares diferentes para conhecer. Então você acaba saindo muito do hotel. Punta Cana, o legal da viagem é o hotel, então você vai passar muito tempo lá. São hotéis incríveis, com uma estrutura muito boa e geralmente de frente para o mar, para uma praia paradisíaca que você não vai querer sair muito de lá mesmo. Então, nossa dica é, fique pelo menos em uma praia, pague um pouquinho a mais, pode ser que seja realmente um pouco mais caro, mas o legal de Punta Cana é você pegar um resort de frente para a praia. O hotel é o que vai dar o direcionamento aí da sua viagem, se ela vai ser importante ou não. Em Punta Cana, pra gente é o destino do mundo inteiro que o hotel vai ter a maior influência aí dentro da sua viagem. E o legal é que os hotéis lá não são caros, tá, gente? Pela qualidade, lógico, que eles oferecem, não é que é barato. Mas, por exemplo, em Cancún é muito mais caro. Você acaba pegando um hotel em Punta Cana pelo mesmo preço de um em Cancún ou em Nova York, que é um 3, 4 estrelas. Você pega uns 5 estrelas em Punta Cana com tudo incluso. Então, vale a pena investir no hotel. Ah, gente, rapidinho, qualquer dúvida que vocês tiverem, dica de viagem, o que vocês quiserem perguntar, manda pra gente que a gente ajuda com o maior prazer. Se você quiser, até mais fácil, me adiciona lá no Instagram, no @pailorenzi, me manda um direct, uma mensagem que eu ajudo de verdade mesmo. E aproveita e segue a gente tá sempre viajando pelo mundo, tentando mostrar as dicas de viagem de uma forma bem bacana e a rotina com as nossas pequenas, que são um barato. E em breve a gente vai estar morando em Orlando, então a gente vai poder mostrar pra vocês o dia a dia de como é viver lá, os parques, a gente vai estar direto lá nos parques, enfim, vai ter muito conteúdo bacana de Orlando e das nossas viagens que a gente vai continuar fazendo aí pelo mundo. Existem algumas regiões aí, praias, que tem alguns hotéis concentrados que são os mais famosos. Tem a região de Uvero Alto e Macau. A gente não recomenda muito porque é uma praia que tem muita onda, não é aquele mar parado estilo piscina, sabe, paradisíaco, que você consegue aproveitar muito. Mas tem algumas hospedagens muito boas também. Mas dá uma olhada, tem a Arena Gorda também, que é mais ou menos a mesma coisa, tem muita onda, então a gente não cogita. Resumindo, as duas regiões que a gente acha mais bacana é a praia de Punta Cana, que o nome é Punta Cana, e também a nossa melhor recomendação e primeira recomendação é Bávaro, é a praia de Bávaro. Essa região foi a que a gente ficou hospedada, a gente achou muito bom, a água lá é parada, o mar é calmo, você consegue relaxar, é lindo, e lá tem hotéis muito bons, tem bastante opções, você consegue pesquisar bastante hotéis, então nossa recomendação é que você tente ficar em Bávaro. Mas é claro, se você vê que tem um hotel muito bom, que tá com preço melhor na praia de Punta Cana, vale a pena também, não tem problema nenhum. Aqui no mapinha você tá vendo qual que é essa região aí de Bávaro, que é muito bacana, é muito boa. E eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo um link muito legal que a gente montou, um mapinha personalizado aí pra vocês, que tá já selecionando essa melhor região aí, essa praia de Bávaro, que a gente acha que é a melhor localização de todas. Você clicando nesse mapinha, você já vai abrir, é o maior buscador do mundo, é o que a gente utiliza sempre, que tem os melhores preços, as melhores promoções, os melhores hotéis. Então a gente conseguiu montar dentro dele esse mapinha personalizado e já colocamos filtros que a gente
gente utiliza nas nossas viagens, que é para mostrar só hotéis de 3 estrelas para cima e com avaliação dos hóspedes de 8 a 10, que é uma garantia de uma hospedagem excelente, sem dor de cabeça. Então, clicou no link, você já vai abrir uma mapinha, põe a data da sua viagem, você já vai conseguir ver todo o preço e quais os hotéis que estão disponíveis aí durante esse período. Então, essa, na nossa opinião, é a melhor região de Punta Cana. A gente ficou num hotel que a gente gostou muito e na época ele tava com uma promoção muito boa, que é o Barceló Bávaro Beach, só para adultos. Ele é um que não pode criança, a gente ainda não tinha clarinha na época, então a gente foi nesse. E ele fica interligado com o Barceló Palace Deluxe, que é muito show, ele pode crianças, ele tem uma estrutura muito maior do que o outro é muito top, só que é só para adultos, é bom que você fica mais tranquilo, você curte mais sem aquela barulheira um pouco de criança. Quem não tem filho não quer ouvir, né? Eu hoje adoro essa barulheira, não tem problema nenhum, eu vou com a Clarinha, eu quero essa energia de criança junto para ela brincar, mas quem ainda não tem filho gosta de uma coisa mais reservada, então é uma ótima opção, porque você curte o dia inteiro a piscina sem crianças, um lugar mais tranquilo só para adulto, e depois à noite você pode usar toda a estrutura do outro hotel, que é gigantesca. Então eu vou deixar o link aqui embaixo para você dar uma olhada, mas tem vários outros hotéis. E aí entra uma discussão importante, pega o All Inclusive ou não? Na nossa recomendação, a gente sempre gosta do All Inclusive, você paga um pouquinho a mais, só que você não tem aquele peso de ficar pagando as comidas, você bebe mais, você se diverte mais, você come mais, e férias a gente acha que é para se esbaldar um pouco. Mas se você tá um pouquinho com essa dúvida, na nossa recomendação, Punta Cana é um lugar que sim, pega o All Inclusive, sem dúvida, porque você vai ficar muito tempo no hotel, não tem muitos passeios para você fazer, tá gente? Punta Cana é um lugar bem tranquilo, tranquilo mesmo, você vai curtir muito mais o hotel, por isso que a escolha do hotel é tão importante, você vai passar muito tempo lá, então capricha, pega um hotel bacana, com serviço bom, vê as avaliações, tudo, porque você não vai se arrepender, você vai passar muito tempo lá dentro. Então nossa recomendação é que sim, pegue com o All Inclusive. A gente fez até uma comparação rápida, eu peguei aqui uma média, um hotel muito bom com All Inclusive por pessoa durante 10 dias, acaba saindo aí uns 5, 6 mil reais, um sem o All Inclusive vai sair uns 3 mil reais, é uns 2 mil reais, 3 mil reais a mais por pessoa. É lógico, é uma grana considerável, mas se você separar isso aí por 10 dias de viagem, a pessoa que vai ter que pagar por fora para ter café da manhã, almoço, jantar, bebida alcoólica, imagina você todo dia ter que pagar cerveja, drink, refri, todas essas coisas, sorvete, que no All Inclusive tá tudo incluso, você vai gastar quase isso. Então pega o All Inclusive que você não vai se arrepender. E aqui embaixo na descrição do vídeo, gente, além desse link, eu vou deixar todos os outros, tá? Que são os sites e ferramentas que a gente usa aí para fazer nossas viagens e que ao longo dos anos a gente foi vendo que são os melhores lugares, a gente foi descobrindo aí os lugares mais baratos para você comprar tudo. Então eu vou deixar aqui na descrição, clica aqui no mostrar mais na setinha ou salve esse vídeo para depois você planejar sua viagem. Eu pus tudo, tem o buscador de passagem aérea que acha as melhores passagens em todas as companhias, o comparador de aluguel de carro e do seguro viagem, que ele compara em todas as empresas e acha os melhores preços disparado, tem o site que vende todos os ingressos para os passeios lá de Punta Cana pelo melhor preço, e a gente colocou tudo, e tem o chip, que você precisa de um chip para poder usar a internet do seu celular lá no exterior, então é um chip muito bom que você compra aqui no Brasil, recebe em casa, chega lá no maior conforto, você só põe no celular e sai usando a internet durante toda essa estadia. Então eu vou deixar tudo listadinho aqui na descrição do vídeo. E é isso, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, dá aquela curtida e se inscreve no nosso canal, que ajuda a gente de verdade mesmo. E não deixa de ver o vídeo de como economizar muito em toda a sua viagem a Punta Cana, um vídeo muito bacana aí que a gente fez, que ensina você a economizar muito em toda a sua viagem, do começo até o fim e com as melhores dicas. Eu vou deixar ele aqui do lado, junto com a playlist que tem todos os outros vídeos para você assistir. É isso, galera, muito obrigado, uma boa viagem.